gerando amor. A escola entrou na aldeia cabana com um número reduzido de brincantes e com mais de uma hora de atraso. Deu um atraso apenas de quase 60 minutos e isso, de qualquer maneira, é considerável já previsível dentro do nosso trabalho. A escola de samba da Matinha foi a segunda a desfilar. Com muito samba no pé, os mais de 800 brincantes levaram para a aldeia cabana as desigualdades sociais. Carros alegóricos teve como destaque a rainha das rainhas do carnaval deste ano. Mas a noite não foi só de glamour. A Associação Carnavalesca Boli Boli foi uma das que tiveram problemas com o juizado de menores. As crianças menores de 10 anos só podiam desfilar na companhia dos responsáveis. Não adiantou argumentar. Não pode a escola assinar um termo de responsabilidade para as crianças. Eles ficarão aqui. E você depois volta aqui, assina um termo de responsabilidade e eu libero os menores. Você não tem um alvará judicial. Começa daí. Segundo, eles se dizem parentes, mas não tem como comprovar. As dificuldades não apagaram o brilho do desfile da Boli Boli. Para os carnavalescos, o sol nasce no bairro do Guamá. A Embaixada de Samba do Império Pedreirense comemorou na Avenida os 50 anos de existência. Caprichou na comissão de frente e destacou a Amazônia, sem esquecer personagens lendários. A animação toma conta das arquibancadas e camarotes. É o Rancho Não Posso Me Amorfinar invadindo a aldeia cabana. A comissão de frente dá um show à parte. Desfilou com o maior número de brincantes foi buscar na história das máscaras a inspiração para o enredo do Carnaval 2001. O resultado foi um espetáculo de luxo e beleza na passarela do samba. O Império de Samba Quem São Eles esqueceu o mau tempo e não perdeu a empolgação. A escola contou um pouco da história de Belém e homenageou o bairro da Cidade Velha. Quem São Eles desfilou com um número menor de brincantes, porque algumas fantasias não ficaram prontas a tempo. Foi um problema financeiro. Quando eu conseguimos dinheiro, já era tarde demais. E as nossas colheiras não deram conta. Foi humanamente possível. Mas graças a Deus, com nossa força de vontade, superamos e queremos pedir desculpa a esse pessoal. O desfile das escolas do Grupo Especial terminou em grande estilo com a apresentação do Acadêmicos da Pedreira. Presenteou o público com uma chuva de papel picado. Carnavalescos fizeram uma homenagem à cultura paraense.